Peguei e soltou, miserável. Perdi. Espera aí que eu vou pegar agora. Pulou o peixe ali, ó. Caramba, perdi o peixe. Eita, eu vou te pegar. Eu vou pegar. Mas perdi um aqui, grandinho aqui agora, viu? Eu tô chegando aí para resolver o assunto. Não se preocupa não. Não se preocupa não que eu tô na área. A fogueirinha tá bonita. Tá bonito, não tá? Excelente para acampar, não é? Ó, Leve. ó. Filé. E eles estão comendo. De vez em quando eu consigo ver. Não, mas esse que eu perdi aqui era grande. Não, mas Pegada. agora daqui para frente vai dar uns piau. Senti a pegada. Vai dar uns piauzão. Levar a vara para dentro da água, escapar não escapa não. Porque aí, para torar aquela ali, quebrar aquela vara aí, tem que ter um peixinho de 25 para frente.
Você tá conseguindo ver a boia? Tô. Então é fácil. O importante é ver a boia, mano. Caramba, perdi. O vacileiro, não tem esperado ele puxar mais. Vai ter que deixar ele afundar. Sentiu que pesou. Agora eu não perco ele não. Vai, tá puxando ele pertinho, né? Só ver. Você viu que a buchinha é boa? Não sabia que ele tava preso. Mas é assim mesmo. Ah, eu pego ele. Quer que pegue uma madeira lá? Não, aqui tá bom. Tô botando agora as madeiras todas. Madeira mais. Olha, tá pesando, não tô sentindo não, velho. E puxou bom, viu? Deu um toque na minha mão e eu vacilei. Tava olhando pra outro canto. Comeu tudinho, mano. Só. Vou colocar da massa mais mole. Você tá colocando qual massa? A mais dura ou a mais mole? Hein? Sei não, você tava aí, né? Não pode. Saquinho. Começou a mesma bagunça aquela hora. Só roubar. Olha, mano.
chegar mais pra frente. Não tô sentindo não. Ah, não, velho. Não acredito num trem desse, não. Tá comigo que eu não tô nem vendo. Agora foi que eu senti uma visiladinha aqui. Ah, eu acho que tá um jeito ali, ó. A boia é lá do fundo, ó. Ali ela afundou 2 vezes, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Quer a lanterna? Não, não tinha lanterna não. Olha lá, ó. Tá vendo? Chegou mais pra frente já. Hã? Chegou mais pra frente. Eu vou apoio, então. Você viu que a bichinha é boa? Vou fazer mais dela que um colega foi lá em casa lá, precisou de um bocado dela lá. Teve que sair nas pressas aí, não tinha pronto. Vou fazer um bocado dela. Vou derreter um bocado de vela lá e vou. Tá zombando de mim. Tá roubando, né? Roubando, ele tá pegando na cara dura, né? Sabe, né? Eu achei que é a profundidade da boia, que não tá puxando não. Tá roubando não, tá pegando na cara dura, na minha frente. É curto mesmo. Tá com massa, né? Aham. Segurou mesmo. Ó,
meu médico. Me afundou e saiu. O meu pegou um pedaço. Ele largou outro pedaço aqui pra daqui a pouco. Vou deixar um pedacinho lá pra ele botar mais. Rapaz, ali chega a cantar. Aí é perigoso, o cara anda no barco, não tem uma roda na casa do carro. Olha lá, viu aí na frente? Apagou. Acho que é a luz do celular. É, tá bom, os caras tem pelo menos botar um farol aqui pra falar, até na coisa. Ó, Tá com o lanterna aí, é? hoje bem parado, né? Tá mostradinho. Vendo aqui acabou a bateria, ó. Essa é aquela lá? É. Eu vou comprar uma dessa aí pra mim depois, ó. Você mandou um negócio pra mim lá, mas eu vou ajeitar. Aqui não é uma lanterna, aqui é um farol. Ó. Boa, viu? Olha! Tá com gás danado essas madeiras, viu? Os caras vão pescar ali debaixo agora. Oi? Os caras vão pescar ali debaixo da ponta agora. Não, pessoal tem que pescar peixe de ouro aí, novamente, ou no Instagram. Mas tá coitado, não, já. Uma mãe. Moço, o bicho chegou a tombar a vara da minha mão, mas não ficou. Tá piscando aí não? Demais. E o problema é que ele tá me enganando, porque agora eu puxei ele tava preso. Fui olhar aí, tava bem a casa de gente, foi olhar e tava preso aí, eu não sabia que ele tava preso.